Σετράνη Αρέβα, την Αγρονούρ. Μουράζα εμπρία, την σημαίνει το recurso humano, το είναι η πισίρα. Ahora no hay a unidad presenta, unidad abertura, no hay unidad. Ahora, quasi unidades, no componente de todos, era só como caro todo. Nebe hoy, ne serve sai, ane sabe, apoio outro, ne pisira bahalo, no apoio hao para tal decisão, ba transformação no. No caderização, a transformação, uma mudança estrutural em sua unidade, nem para a unidade atual. Daraiba, e a recurso humano, no equipamentos, mais ou menos, ou em nós, e a recomendação, você, senhor, Leser Lobato, nem a aposta, leva, outro ano, sai para o rádio, general, nem liderança, nem. Porque, outro ano, há muito, né, galera? Apoio logística por recursos humanos, nem é necessário. O quando qual é o profissionalismo, tem que botar tudo, tem que ir. Uniforme tem completo, equipamento nem bem ato usa, saímos do roto nem usa, meios nem bem usa, instalações de apoio tem que ir, tem que ir. E está botando aí a tina ainda, né? Laos, lá devia mil ainda, né? Devia investimento do Estado, do governo, desenvolvimento de força, nem, Lolos, né? Tu liu ainda, né? Mas está compreendendo que está uma situação, seja, crise, pandemia, crise política, né? Algo com que, e depois está na prioridade, né? O governo todo tem a prioridade, né? Desenvolvimento de infraestrutura básica, seja, o apoio para muros de água para o povo, uma casa anterior, que não está mais, mas está relativa a isso, mas é preciso desenvolver. No, reforça. General, tareba ia parte desde o momento recursos humanos em Minas. Estamos ia discursos era bom. Recursos humanos o label de Minas. O lugar né, o sizer zero negle. O sizer os catua sera mamãe. Agora barbara foi em chaia mudança ia significa lá na barbara. O lugar se comandante liderança o lugar lá os forma lá os lá trabalha lá os acadêmico. Baseado em você na experiência, na prática, um e loro está baseado em acadêmicos. Acadêmicos é bem, portanto, recursos humanos, técnicos, profissionais. Mas é preciso reforçar, preciso radiar tanto. Da maneira, há o ENE para a atual mudança, transformação. E também há o plano IDA para a atual recrutamento do regime especial que não é mais. Formação da oficial seria o mesmo curso e a região, era onde gira a matar. Percentagem boa, mas essa formação é rio. E também foi na água, e também instituição de ensino, nem mas IDND. E a Nebani está quase tendo formação metinária, nem se dá o que está mais acadêmico. Quase acadêmico, nem a Europa, o país, era bem primo, nem um país desenvolvido, e o mundo, nem ritmo, era bem. Mas nem mostra o tanto desafio, e também não dá o comandante. Também se irá aprender doutrinas e unha raio negle. A doutrina não é preciso uniformizar, preciso adaptar a unha recomendação unha indiana. E para a Danema, a almoço agora, a lua uma estrutura balu, né? Para depois a tu halu nasa. Halu saída, e damos uma xira, não? Xira o car, xira, para depois a forenta se ensinou a xira, para começar a xira, halu levantamento, estudos, barak para ita halu. E boa ter nebe halu, né? A unha pensamento, ida ulu queras. Quando a unha comandante batalhão, a unha noia, né? Tamba conjuntura, política nebe acontece, então sai da mão acontece, a unha na forma atual batida, a unha para a agenda e da Bolívia, ilustração no recuperação das memórias vivas, né, da história, né, mas começa a lona e para que ita bele halu buat nebe, ita transmite história nebe los no dia, para que geração fun, la bele repete para buat nebe la dia. La sala pendeu que ele tem a capital ou a tenente da graduação em Indonésia liga vai a formação vai ter zoom vai unir cara que tira né para Cristo né ou nem para Cristo balu é China balu ia be América balu ia be Indo foi em Indonésia né baseia be ia âmbito be botar ele em amor cooperação técnica militar entre Timor Leste ou Indonésia né me talo ou não foi na hora encontro ia be foi mahal uluk fofon hau maca lidera equipa ia hau fofon narane na hau maca ne bahu ni historia tama yang lain tu inamor ni ne ho angkatan darat di mas fuin dah tahu kene haru kabe forsa aeria musuba forsa maritim ia possibilidade par depois sa uronate serni relator mai hau persisu formaliza hau ka pedido formal ba ia Indonesia par ke par depois bele serni be nasani serni ambitu be inamor ser inggris angkatan darat di halu antang tama ba ia be angkatan laut tu angkatan udara. Além de termos a formação para o militar, será que ele ia
bayar paklista ya ada seru ya pak. Wah ada barang-barang kau yang deformasian berteknik profesional sudah pak agora kita ini kita kapasitas nabe ia lideransa teknik profesional kau nambah administrasi niya kau nambah informasi niya kau nambah teknologi niya ne kita ada kau nambah estado mayor niya kursus estado mayor conjunto di sini itu ne ya ada itu ne area forsa aerea forsa maritima hobe forsa terrestre ne sih apa kita untuk reliru irmão forsa operações especiais na naval forsa naval sira e te prepara recursos israelíuro para a tu cobre estrutura be autoridade marítima nacional está a ver manangira maka dorang ne kapasitas olalika dia ya manangira hobia eh estar mayor nebe estar mayor de ingiana barak liu ne deze komodoro sernehu tu to ves vice chef estar mayor sernehu tu ne pa formo te estar mayor israelíuro mak mai fali liga ba chef estar chef casa militar dadang casa militar ne problema ida ne bahusikan mal presidente ene ba si dau ko agornia aguanta le interino ene ba depois meni merona ne solusao komando haru kona ba lista kandidat ne bang eh si dau naran seka si dau si data si data mantap si dau